alívio em quantidade, vida, beleza, pureza e santidade. É o maior tesouro que o ouro, mais preciosa do que a prata, mais poderosa que a força do mar, mais gloriosa do que o sol a raiar. Assim é a bênção da Santa Flor Rosa, derramada por suas mãos poderosas, dá-nos alívio em quantidade, vida, beleza, pureza e santidade. Ouro que o ouro, mais preciosa do que a prata, mais poderosa que a força do mar, mais gloriosa do que o sol a raiar. Tira das trevas a ovelha perdida da liberdade.
unidos no Prezados irmãos e irmãs, mais uma vez eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Deus, e mais uma vez, irmãos, aqui nos reunimos neste tabernáculo santo, nesta casa do nosso Deus, onde viemos buscar as bênçãos do próprio Deus e toda a unção dos céus. Viemos buscar as bênçãos de Jesus, nosso Senhor, da Santa Mãe Maria Santíssima, as bênçãos da Santa Vó Rosa, o Consolador, e do Santo Profeta Irmão Aldo, através da nossa oração. Portanto, irmãos, a partir deste momento, todos, com o pensamento voltado aos céus, em perfeita comunhão com Deus, nosso Pai, com seus santos, para que possam assim receberem, através desta reunião, o alimento e a paz espiritual para o seu viver. Convido a todos, por gentileza, para ficarem em pé. Em sentido de oração, como um sinal de reverência ao nosso Deus, vamos orar. Ó glorioso Deus, Santíssimo e Onipotente Pai Celestial, todo o nosso louvor, toda a nossa gratidão e adoração sejam dadas ao Senhor Deus,
a Jesus, o teu Filho amado, a Santa Mãe adorada, Maria Santíssima, a Santa Avó Rosa, e ao Santo Profeta Irmão Aldo, por esta oportunidade belíssima que nos concede, Pai, onde nós aqui reunidos, neste tabernáculo santo, nesta casa do Senhor, ó Deus, iremos mais uma vez louvar e glorificar o reino dos céus, através do nosso culto de louvor e adoração. Somos gratos, nós somos agradecidos também ao Senhor, ó Deus, pela sua grande bondade e misericórdia, por ter enviado a este mundo o seu próprio Filho, enviou Jesus para nos trazer doutrina e disciplina, e para que por meio dele, Jesus, nós tivéssemos a vida, a remissão dos nossos pecados e a salvação da nossa alma. E foi através do Senhor Jesus que nós tivemos a honra, tivemos a glória de estar presente em nosso meio, a nossa Santa Avó Rosa, como o Espírito Santo Consolador da tua santa promessa, onde também, ó Jesus bendito, fomos galardoados com esta Igreja Apostólica, como sendo o tabernáculo de Deus entre nós, o reino dos céus nesta terra, como a Igreja que tem a missão gloriosa de preparar santos para a glória de Deus, o nosso Pai. Foi o Senhor Jesus que, junto com a Santa Mãe Maria Santíssima, que junto com a Santa Avó Rosa, prepararam o Santo Irmão Aldo para ser o bom pastor, para ser o profeta e enviado de Deus. Ó glorioso profeta, nós te louvamos, nós te glorificamos, ó Santo Primaz, por esta oportunidade que o Senhor nos concede, onde nós aqui mais uma vez iremos louvar e glorificar o reino dos céus. Peça ao Senhor, Santo Primaz, que abençoe a todos esses teus filhos e filhas, irmãos e irmãs, jovens apostólicos, dando a eles entendimento, dando a eles a sabedoria divina. Prepara-os para que eles possam ser realmente aqui neste mundo como uma luz a brilhar, para que possam ser os verdadeiros filhos e filhas de Deus, o nosso Pai. Abençoa e unge esta reunião, o trabalho de evangelização, assim todo o trabalho aqui a ser realizado, que seja o mesmo para o engrandecimento do reino dos céus nesta terra. E assim, querido Primaz, ao término desta reunião, todos nós possamos estar com um coração puro, sincero e leal, possamos estar com o coração cheio da tua graça, cheio das tuas virtudes, ó Santo Primaz, e com a certeza de termos alcançado mais uma grande vitória espiritual. E assim nós te louvamos, nós te glorificamos, e em teu santo nome, em nome de nosso Senhor Jesus, da Santa Mãe Maria Santíssima, da Santa Avó Rosa, eu declaro iniciada esta reunião. Amém. Nós vamos cantar o hino Igreja Forte, hino de número 1 do nosso hinário. Santa Avó
nossa vida em tuas mãos entregamos todo nosso amor.
Cumpre o sagrado.
Santa Mãe, eu te amo e quero te servir. Quero sempre para te cantar, com minha vida te exaltar. Sou da Senhora, vou roça, contigo vivo a caminhar. Por isso quero ser um exemplo e aos céus glorificar. Senhora, é uma grande felicidade. Te adoro e te venero. Viver contigo é o que eu sempre quero. Quando o desalento quer me dominar, quando o mal sinto alívio e tenho paz no meu viver. Sou da Senhora, vou roça, contigo vivo a caminhar. Por isso quero ser um exemplo e aos céus glorificar. Esta santa mora no meu coração, é por isso que faço da vida uma canção, canção de alegria, canção de louvor, pra Santa Avó Rosa, o Consolador. Cantar só pra te exaltar, quero viver só pra te amar, sim, pra te amar, Vó Rosa querida, razão da minha vida. Thank you.
Amém. Irmãos, antes da apresentação do coral, mais um hino, eu vou fazer a leitura da mensagem do boletim, que traz o título Santa Vó Rosa, a Grande Vencedora. Estaremos comemorando no dia 10 de junho o aniversário de nascimento da Santa Vó Rosa e da Igreja Apostólica. E por que comemoramos o aniversário da Igreja Apostólica na data do aniversário da Santa Vó Rosa? É comemorado em 10 de junho porque a Igreja nasceu com a Santa Vó Rosa naquele glorioso dia do seu nascimento. Pois Deus o Pai, com Jesus e o seu Divino Espírito, além dos dons preciosos dados ao Espírito da Santa Vó Rosa, deram a missão de cuidar da Igreja Apostólica, que iria nascer com aquela santa menina, que teria uma nobre missão na terra, a de ser o vaso precioso do nosso Senhor Jesus, para organizar através dela a sua santa Igreja. Foi o nosso Senhor Jesus quem orientou a direção da Igreja, através do ministério da Santa Vó Rosa, para comemorar o aniversário da Igreja também no dia 10 de junho. Portanto, ela já nasceu predestinada para ser a grande vencedora. Nasceu com todos os dons preciosos para, no tempo certo, dar início ao preparo da Igreja prometida por nosso Senhor Jesus no livro do Apocalipse. Cumpriram-se no ministério da Santa Vó Rosa as 6 preciosas promessas de Jesus ao santo vencedor, conforme ele prometeu no livro do Apocalipse, revelado ao apóstolo São João, e que seria a grande bênção que ele havia prometido aos santos apóstolos sobre a vinda do Espírito Consolador. Assim prometeu o Senhor Jesus aos que fossem fiéis: ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. A Santa Vó Rosa foi fiel a Jesus até a morte, e em tudo ela foi obediente ao Divino Mestre, dando a sua vida para salvar a nossa Igreja de graves perigos que ameaçavam os fundamentos da nossa fé, a nossa Igreja e a sua direção. A segunda promessa dita por Jesus à pessoa que seria escolhida para esta nobre e importante missão foi a seguinte: ao vencedor dar-lhe-ei do maná escondido, bem como lhe darei uma pedrinha branca, e sobre essa pedrinha escrito um novo nome que ninguém conhece, exceto aquele que o recebe. A Santa Vó Rosa, nos últimos anos do seu ministério, ela já sabia que era o Espírito Consolador, mas ela nunca disse a ninguém. Por duas vezes, quando estava reunida com alguns pastores e a direção da Igreja, ela disse assim: ninguém sabe quem sou eu, nem o bispo Eurico, nem a missionária Odete e nenhum pastor. E só depois que ela subiu aos céus, se revelou ao santo irmão Aldo e deu-lhe a missão de ser o sucessor dela no governo da Igreja e revelar os seus mistérios. Também pediu ao nosso bispo para falar à Igreja que ela era a grande bênção, o Espírito Consolador. Na terceira promessa, nosso Senhor disse assim: tão somente conservai o que tendes, ou seja, a santidade, até que eu venha. Ao vencedor, aquele que guardar até o fim as minhas obras, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Ele as governará com cetro de ferro, ou seja, com poder, e as reduzirá a pedaços, como se fossem vasos de argila. Eu lhe concederei autoridade semelhante à que recebi de meu Pai, e dar-lhe-ei a estrela da manhã. Portanto, o seu ministério teria um esplendor comparável ao próprio Senhor Jesus. Disse assim Jesus em sua quarta promessa:
Assim o vencedor será revestido de vestes brancas, e de modo nenhum apagarei o seu nome no livro da vida. Pelo contrário, confessarei o seu nome de Espírito Consolador, diante do meu Pai e diante de seus anjos. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A quinta promessa mostrada ao apóstolo São João foi a seguinte: ao vencedor, faloei uma coluna no santuário de um meu Deus. A sua igreja é o santuário de Deus, o Pai. E daí, jamais sairá, e gravarei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade de meu Deus, a nova Jerusalém, ou seja, a nova igreja que desce do céu. A nossa igreja veio do céu, vindo da parte de meu Deus, e o meu novo nome. A Santa Vó Rosa é esta coluna principal de nossa igreja, que está firmada em seus preciosos ensinos, que são a doutrina e a disciplina, conforme o nosso santo irmão Aldo sempre nos ensinou. A sexta promessa diz assim: ao vencedor, conceder-lhe-ei o privilégio de sentar-se comigo no meu trono, assim como eu também venci e me sentei com meu Pai no seu trono. A Santa Vó Rosa está sentada ao lado de Jesus, nosso Senhor, e da Virgem Maria Santíssima, por serem as duas santas rainhas que venceram e reinam ao lado de Jesus para nos guardar e nos amparar. O vencedor seria então o glorioso Espírito Consolador prometido por Jesus. Estimados irmãos e irmãs, a Santa Vó Rosa é a grande vencedora, pois se santificou e se consagrou a Jesus e à sua igreja, sendo sempre justa no seu modo de viver e de tratar as pessoas, humilde, bondosa, caridosa, e desenvolveu em seu espírito todas as virtudes de Deus o Pai e do seu Santíssimo Espírito. E com ordem de Jesus e de Deus o Pai, ela preparou com todo o poder e virtudes o nosso santo irmão Aldo para continuar sua obra de preparar a nossa igreja para ser a igreja que Jesus restaurou, para dar uma nova oportunidade à criatura humana de salvação e para dar-nos a possibilidade de herdar o reino dos céus. Portanto, todos os nossos irmãos e irmãs também precisam lutar e vencer, para que possam herdar os céus, seguindo em seu viver o exemplo que nos deixaram a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, e amar de todo o coração a Santa Igreja Apostólica, pois ela é dos céus e para os céus deve voltar vitoriosa e santificada. Portanto, a Igreja é formada pelo povo apostólico, que deve ser muito consagrado e santificado até o fim da sua jornada aqui na terra. Toda honra, glória e louvor a Jesus nosso Senhor, pois com toda sabedoria e poder, preparou a Santa Vó Rosa para ser o glorioso Espírito Consolador, e juntos nos deram o Santo Irmão Aldo para ser o Santo Pastor, que em tudo foi fiel no governo e na direção da nossa igreja. Prezados irmãos e irmãs, nós apostólicos, nós temos, irmãos, a fé firmada nesta verdade, que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo e esta igreja apostólica são os frutos da promessa de nosso Senhor Jesus. Porque, irmãos, foi Jesus quem formou esta igreja apostólica, através da Santa Vó Rosa, quando Jesus se revelou a ela no ano de 1954. Foi quando nasceu a igreja apostólica. Foi quando Jesus então passou a preparar a Santa Vó Rosa para ser o consolador da sua promessa. Quando Jesus passou então a aperfeiçoar todos os dons, as virtudes e as qualidades especiais dela, da Santa Vó Rosa,
para que ela pudesse então dirigir a sua igreja, a igreja apostólica, como também dirigir e organizar o povo de Deus, o povo apostólico, com determinação e com muita firmeza. E foi assim, irmãos, que a Santa Avó Rosa, junto com Jesus, com a Santa Mãe Maria Santíssima, com os santos apóstolos, os santos profetas, eles implantaram aqui, na Igreja Apostólica, a doutrina e o Evangelho do Reino dos Céus, como regra de um bom viver, como regra de um viver justo e honrado. Irmãos, ensinando a toda a igreja, nos ensinando a crer e a termos muita fé na Virgem Maria Santíssima e a termos fé nos santos e anjos da glória celeste. A Santa Avó Rosa sempre nos ensinou que a Virgem Maria Santíssima, que os santos e anjos são santos vivos e poderosos e que estes santos têm todo o poder lá nos céus, poder para abençoar, para proteger, para guardar a todos aqueles que procuram colocar em prática no seu viver a doutrina e o Evangelho do Reino dos Céus. A todos aqueles que procuram obedecer em tudo os ensinos, os conselhos que nos foram deixados por nosso Senhor Jesus Cristo. Ensinos preciosos que Jesus implantou aqui nesta igreja, através dela, da Santa Avó Rosa. É por isso, irmãos, que nós temos a fé firmada nesta verdade, que a Santa Avó Rosa é realmente uma santa nova, é a grande bênção que os santos apóstolos, os santos profetas anunciaram, e que Jesus também afirmou, que haveria um outro santo semelhante a ele, Jesus, e que Jesus o chamou de um outro consolador. E que este santo, este Espírito da Verdade, ele convenceria o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Irmãos, e foi o que a Santa Avó Rosa fez. Ela passou a convencer, ela passou a mostrar ao mundo e continua mostrando nos dias de hoje, mostrando ao mundo os seus pecados, lhes dando a oportunidade do arrependimento, lhes dando a oportunidade da salvação, através da doutrina e da disciplina desta igreja apostólica. Vejo, irmãos, a importância de lutarmos pela nossa santificação, de lutarmos pelo nosso preparo espiritual, para que possamos realmente saber valorizar essa data 10 de junho, aniversário da Santa Avó Rosa, aniversário desta igreja apostólica. Irmãos, a Santa Avó Rosa então cumpriu a sua missão nesta terra, a missão que Deus, o Pai, Jesus lhe determinara, ensinando a doutrina, dando oportunidade de salvação, de arrependimento a todos aqueles que se arrependessem dos seus pecados, que se entregassem a ela, Santa Avó Rosa, que se entregassem a Jesus, a Virgem Maria Santíssima, a Deus o Pai, através de uma vida perfeita, de amor, de humildade. E ao cumprir a sua missão nesta terra, ela teve que subir aos céus, para que pudesse ser galardoada, para que ela pudesse então receber de Deus o seu glorioso galardão de Rainha dos Céus, de Mãe Gloriosa, ao lado da Santa Mãe Maria Santíssima, receber o seu galardão de Espírito Santo Consolador da promessa de Jesus. No entanto, para que pudesse dar continuidade à sua obra aqui nesta terra, irmãos, para que pudesse continuar levando a Igreja Apostólica avante, a Santa Avó Rosa então preparou o seu sucessor, conforme Deus, o Pai, Jesus lhe dissera, que ela preparasse o seu sucessor, alguém que tivesse todas as virtudes divinas, para dirigir a igreja com a mesma determinação e firmeza, que ela, Santa Avó Rosa, sempre dirigiu. E foi assim, que a Santa Avó Rosa, então, ela procurava entre os adeptos, alguém capacitado, para ser o seu sucessor, ou a sua sucessora, no governo desta igreja. No entanto, irmãos, foi Deus o Pai, foi Jesus, a Virgem Maria Santíssima, quem mostrou a ela que a única pessoa que possuía todas as virtudes divinas, que possuía as qualidades necessárias para dirigir a igreja com a mesma determinação e firmeza que a Santa Avó Rosa sempre dirigiu, era o seu sobrinho, sobrinho da Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo. Irmãos, que pela providência divina,
O santo irmão Aldo havia nascido na casa da Santa Vó Rosa, sendo ela a primeira pessoa a tomá-lo em seus braços, e abençoando-o, transmitiu a ele as virtudes e as qualidades especiais que o santo irmão Aldo então iria precisar no futuro desta igreja apostólica. Então vejam, o santo irmão Aldo então já nasceu predestinado para ser o sucessor da Santa Vó Rosa no governo desta igreja, para que pudesse dar continuidade à grande obra de salvação e redenção, para que mantivesse esta igreja apostólica sempre atuante, como a igreja do Consolador, a igreja de Jesus, como a igreja que foi restaurada, que foi formada por Jesus e por ela Santa Vó Rosa, para ser o tabernáculo de Deus entre nós, para ser o reino dos céus aqui nesta terra, a igreja que tem a missão gloriosa de preparar santos para a glória de Deus. Por isso, prezados irmãos e irmãs, jovens apostólicos, no dia 10 de junho, além de prestarmos a nossa adoração, o nosso louvor à Santa Vó Rosa como consolador da promessa de Jesus, pela sua grande vitória e conquista, a nossa adoração a esta igreja apostólica, por ser o tabernáculo de Deus entre nós, a igreja que prepara santos para a glória de Deus, prestemos também a nossa adoração ao nosso santo irmão Aldo, porque foi ele, irmão Aldo, quem nos ensinou a crer, a discernir o que é certo e o que é errado. Foi ele, irmão Aldo, que nos ensinou a ter uma fé firmada nesta verdade, que a igreja apostólica é o tabernáculo de Deus entre nós, nos ensinou a ter uma fé firmada, que a Santa Vó Rosa é o consolador da promessa de Jesus, porque foi preparado por Deus, por Jesus, pela Virgem Maria, por ela Santa Vó Rosa, para ser o nosso bondoso Pai, aqui nesta terra, para que pudesse nos socorrer nas horas difíceis da vida. Os irmãos se lembram, quando o santo irmão Aldo chegava a nossa sede, quando nós íamos cumprimentar o irmão Aldo, muitas vezes com problemas, às vezes problemas familiar, problemas financeiro, problemas na escola, no trabalho, problemas na igreja, dificuldades no mundo, no país em que vivemos, nós chegávamos até ele: santo irmão Aldo, me ajude, me socorre, socorre a minha família, socorre este país. E o santo irmão Aldo então, como um bondoso pai, como um pai que ama verdadeiramente os seus filhos e filhas, um pai que quer o de melhor para os seus filhos, ele ouvia o nosso clamor, ele só respondia: eu vou falar com a avó. E muitas vezes, um abraço, um beijo, um aperto de mão, a bênção dele nos alimentava. E assim, irmãos, nos abençoava, nos proporcionava uma vida nova, uma vida de paz, de amor e de felicidade. Por isso, prezados irmãos e irmãs, jovens apostólicos, saibam valorizar a doutrina e a disciplina desta igreja apostólica. Tenham a fé firmada nesta verdade, que esta igreja é realmente a igreja que veio dos céus para lutar na terra, que veio para cumprir toda a justiça de Deus. É a igreja que veio a este mundo com uma missão especial, de anunciar a vinda do Consolador, o Consolador que fora prometido por nosso Senhor Jesus Cristo. A igreja que veio a este mundo com uma missão de mostrar ao mundo a segunda vinda de Jesus, mostrar ao mundo que Jesus já voltou pela segunda vez, e que Ele se manifestou aqui entre nós, nesta igreja apostólica, através da Santa Vó Rosa, através do ministério dele, do santo profeta irmão Aldo. Irmãos, eu lhes digo, que no dia 10 de junho, aniversário da Santa Vó Rosa, aniversário da igreja apostólica, o maior presente que a Santa Vó Rosa espera receber de cada um de nós, é a nossa consagração, é a nossa obediência à doutrina e à disciplina desta igreja apostólica. Irmãos, procurando colocar em prática no nosso viver somente coisas boas, que alimentam a nossa alma, o nosso espírito, que fortalece a nossa fé,
que nos aproxima cada vez mais dela, da Santa Avó Rosa, que nos aproxima de Deus, de Jesus, da Virgem Maria, do profeta Santo Irmão Aldo, evitando tudo aquilo que é imoral, que é contra as leis, contra os mandamentos de Deus, o nosso Pai, irmãozinho, que leva a criatura, que leva o filho ou a filha de Deus, à desobediência e ao pecado. Pratiquemos no nosso viver a bondade, sermos bons de coração, é isso que a Santa Avó Rosa espera de cada um de nós, o Santo Irmão Aldo espera de cada um de nós, praticarmos a bondade em todo o nosso viver, lá em casa, no nosso lar, sermos bons pais, sermos bons filhos e filhas, praticarmos a bondade no trabalho, na escola, até mesmo na igreja, sermos bons no nosso ministério de obreiros, como bons pastores, diáconos, diaconisas, bons regentes, músicos e coristas, sermos bons para com este mundo, irmãos, sermos solidários, fazermos o de melhor pelos nossos semelhantes, porque assim estaremos fazendo também a nossa parte, estaremos lutando por um mundo cada vez melhor. É isso que a Santa Avó Rosa veio ensinar, o Santo Irmão Aldo veio ensinar, um mundo cada vez melhor, que prepara filhos e filhas para Deus. Sejamos humildes. O Santo Irmão Aldo sempre nos ensinou a sermos mansos e humildes de coração, nos ensinando que ser humilde é viver em paz consigo mesmo, é viver humildemente diante de Deus, de Jesus, da Virgem Maria, da Santa Avó Rosa, viver humildemente diante dele, irmão Aldo, é vivermos, irmãos, humildemente diante deste mundo, diante de toda a sociedade. Nós podemos sim almejar, podemos querer muitas coisas boas para o nosso bem-estar material, irmãos, mas sempre com muita humildade, sempre com um coração puro, sincero e leal. Vamos nos espelhar na humildade do Divino Mestre Jesus, pois sendo o Filho de Deus, o Rei dos Reis, o Príncipe da Vida, Jesus nasceu num lugar bem simples, e ali ficou, num berço humilde e forrado de palhas. A humildade da Virgem Maria, da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, santos poderosos que viveram aqui nesta terra, mas não havia em seus espíritos nenhum sentimento de grandeza, de vaidade, de soberba, mas muita singeleza, muita humildade, e tão humilde e tão consagrados a Deus que foram vitoriosos, hoje estão na glória do Pai. Irmãos, é esta humildade que a Santa Avó Rosa espera de cada um de nós, não só no dia 10 de junho, em todos os dias, todos os momentos do nosso viver, praticarmos no nosso viver o perdão, sermos perdoadores. O Santo Irmão Aldo sempre nos ensinou isso, saber perdoar, perdoando uns aos outros, sem guardar ressentimentos no coração. Muitas vezes, irmãos, alguém nos fala, ou faz alguma coisa que nos magoa, ou até mesmo nos ofende. Irmãos, e a tendência do ser humano é ficar com o coração entristecido e muitas vezes chateado. Mas lembre-se, nós não podemos guardar ressentimentos no nosso coração. Nós precisamos saber perdoar. Perdoar é uma grande virtude. Jesus nos ensinou o perdão, foi um grande perdoador. Jesus perdoou seus algozes, perdoou aqueles homens maus que o perseguiam, que o maltratavam. Quando pregado naquela cruz do Calvário, já nos últimos instantes da sua vida, já nos estertores da morte, Jesus orou ao Pai dizendo: Pai, perdoa-lhes, ó Pai, eles não sabem o que fazem. A Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, nos ensinaram a perdoar, foram também grandes perdoadores, porque irmãos, quando do início da obra da Igreja Apostólica nesta terra, para que a Santa Avó Rosa pudesse então implantar nesta igreja a doutrina e a disciplina de Jesus, a Santa Avó Rosa enfrentou muitas lutas, muitas perseguições, foi caluniada, foi injustiçada, até por parte de alguns que se diziam verdadeiros apostólicos,
mas que na verdade, irmãos, eles não queriam ver a Santa Vó Rosa à frente desta igreja. Não queriam ver a Santa Vó Rosa sendo preparada por Deus, por Jesus, pela Virgem Maria Santíssima, para ser o consolador da promessa de Jesus. Ela enfrentou muitas lutas e perseguições, mas soube perdoar. Perdoou aqueles que mereceram o perdão, por isso foi e é vitoriosa. E com o Santo Irmão Alto, irmãos, não foi diferente. Durante 44 anos do seu ministério, à frente desta igreja, para que pudesse manter a Igreja Apostólica sempre atuante, como a Igreja do Consolador, a Igreja de Jesus, enfrentou lutas e perseguições, foi caluniado, foi injustiçado, mas soube perdoar. Perdoou aqueles que mereceram o perdão, porque soube conservar no seu espírito todas as virtudes e as qualidades divinas que a Santa Vó Rosa deu a ele no seu nascimento. E é este amor, é este perdão que o Santo Irmão Aldo espera que pratiquemos sempre no nosso viver. Amor puro, sincero e verdadeiro ao seu irmão. Amar o seu irmão ou irmã na fé. Amar os seus semelhantes. Um procurando ajudar o outro. Um procurando entender o outro. Irmãos, sermos unidos é o que Jesus sempre nos ensinou. É o que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo sempre nos ensinaram, e o Irmão Aldo sempre pediu, amor e união nas famílias apostólicas, nos lares, amor e união entre pais e filhos, amor e união entre os casais, amor e união no ministério, entre pastores, diáconos, diaconisas, regentes, músicos e coristas, amor, união e a verdadeira amizade de toda a igreja, membros em geral. É preciso, irmãos, que haja uma perfeita unidade de espírito, um verdadeiro amor, a perfeita união fraternal, porque, irmãos, só assim, praticando a bondade, a humildade, a paciência, o perdão, o arrependimento, o amor ao próximo e a perfeita união fraternal, que nós iremos ajudar o Santo Irmão Aldo, ajudar a Santa Vó Rosa, a direção desta igreja, a levar avante esta obra de fé e de caridade. Por isso, prezados irmãos e irmãs, a importância de lutarmos pela nossa santificação e pelo nosso preparo espiritual. Irmãos, eu leio aqui um conselho da direção, endereçado a todos nós apostólicos, principalmente a nós do ministério, o amor e a dedicação que devem ter pela igreja. Nós da direção estamos aconselhando e convidando os nossos irmãos, membros do ministério apostólico, a amarem de coração a nossa igreja, os nossos santos e principalmente nossa irmandade. O trabalho está bom, mas precisamos a cada dia nos aperfeiçoar ainda mais no conhecimento da doutrina e no exemplo da disciplina. Os pastores precisam ser sábios e dedicados em uma mensagem que estimule a fé e a convicção de servir a Deus em todos os nossos irmãos. Os obreiros precisam servir com amor e dedicação, tudo fazendo para que os nossos templos e as nossas reuniões estejam preparadas para receber a Irmandade e os nossos visitantes. Nossos regentes, músicos e coristas devem servir no seu ministério da música e do canto, na dedicação em apresentar um programa que honre e glorifique o nome de Deus, nosso Pai, de todos os seus santos e também da sua igreja. No entanto, devem continuar sempre assim, se aperfeiçoando a cada dia no trabalho dos coros, no servir como obreiros, sempre respeitando o seu colega e irmão de ministério, o ambiente da igreja, bem como os nossos visitantes. Façam as suas reuniões e ensaios sem brigas, sem discussões, sem desavenças, pois a discórdia e as brigas não fazem parte do Espírito de Deus, mas trazem graves consequências para a obra do Consolador. Devem ter em mente
que os irmãos não foram chamados e escolhidos para combaterem contra o Espírito de Deus, mas para ajudarem a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo a prepararem um povo para Deus. Prezados irmãos, a igreja é o tabernáculo de Deus aqui na terra, portanto, é um lugar sagrado, em que deve haver muito respeito, amor e devoção. Esperamos muito respeito e união entre o nosso povo, principalmente os membros do ministério, pastores, diáconos, diaconisas, regentes, músicos e coristas. Devem se amar, ajudar uns aos outros, sem fazerem acepção de pessoas ou de cargos, pois diante de Deus e dos seus santos, não existe distinção. Sejam unidos e trabalhem sempre com boa vontade, dedicação e amor, pois os que assim fizerem, estarão ajuntando o tesouro no céu, e serão muito abençoados enquanto viverem na terra. Aceitem esse conselho e orientação, pois queremos o vosso bem e o progresso em todas as suas atividades, tanto na igreja como na sua vida pessoal. Vejam, irmãos, esse conselho é um conselho sábio do Santo Irmão Aldo. Como eu disse no início da reunião, o Santo Irmão Aldo sempre nos ensinou a amar e valorizar a obra de Deus o Pai nesta terra. Sempre nos ensinou a amar esta igreja apostólica, amar os trabalhos apostólicos, e assim, irmãos, fazermos o de melhor por esta obra de fé e de caridade. E nós temos então, irmãos, o nosso compromisso com o Santo Irmão Aldo. Como eu disse ontem, nós fizemos um voto ao Santo Irmão Aldo, nós fizemos o nosso voto ao Consolador, como obreiros, de servi-los, de amá-los, de amar e valorizar a obra de Deus o Pai nesta terra. Irmãos, e nós temos de prestar conta do nosso voto a estes santos, e eles confiam em nós. O Santo Irmão Aldo, a Santa Avó Rosa, Jesus, Virgem Maria Santíssima, Deus nosso Pai, confia em cada um de nós, no apostólico fiel, consagrado e temente a Deus, aquele obreiro fiel que procura cumprir com sabedoria, cumprir o seu ministério com amor, com carinho. Eles confiam que nós não iremos falhar no nosso voto de amor e dedicação. Lembrem-se, irmãos, que nós ainda temos muito o que fazer, pela obra do Consolador, pela obra do profeta Santo Irmão Aldo. Irmãos, e nós não podemos parar no meio do caminho não. Como eu disse ontem, hoje eu faço mais uma vez um convite ao Senhor, pastor, obreiros, diáconos e diaconisas, regentes, músicos e coristas. Irmãos, sem esmorecer, sem desanimar, mesmo diante das grandes lutas, mesmo diante das dificuldades que possam surgir a cada dia, nós temos que enfrentar essas lutas com muita coragem. Irmãos, tenham ânimo para lutar, ânimo para vencer, tenham coragem para enfrentarem as lutas e as dificuldades que possam surgir a cada dia, e tenham muita fé, tendo a fé firmada nesta verdade, que Deus, o nosso bondoso Pai Celestial, Jesus nosso Senhor, a Santa Mãe Maria Santíssima, a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, estarão sempre ao nosso lado, para nos abençoar, para nos proteger, para nos guardar, nos ajudando a enfrentar as lutas e as dificuldades que possam surgir a cada dia. Irmãos, as lutas vêm. Jesus mesmo disse isso, está registrado em São João, quando disse assim: tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Palavras de Jesus. E nós também podemos vencer. Como? Através de uma vida consagrada, santificada a Ele, Jesus, a Deus o Pai, a Virgem Maria, Santa Avó Rosa, ao Santo Profeta Irmão Aldo. Como eu disse, procurando colocar em prática no nosso viver somente as coisas boas, que alimenta a nossa alma, o nosso espírito, que fortalece a nossa fé e que nos aproxima cada vez mais do nosso Deus e dos seus santos
e assim, irmãos, evitarmos tudo aquilo que é imoral, que é contra as leis e os mandamentos de Deus, o nosso Pai, e que leva então a criatura, o Filho de Deus, à desobediência e ao pecado. Irmãos, eu vou ler um depoimento de fé, está no boletim do nosso irmão, o testemunho do nosso irmão Iridium Gonçalves Vilalba. Ele é da congregação de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e ele assim nos escreveu em sua carta, no dia 9 de novembro do ano 2017. No mês de agosto de 2017, eu estava viajando numa caminhonete com meu patrão, que dirigia, e havia conosco mais 3 funcionários. Estávamos em alta velocidade, e ao ultrapassar uma carreta, percebemos que vinha outra em sentido contrário, e ficamos entre outros 2 veículos que estavam em outra pista. Não havia para onde escapar. Eu fechei os olhos e só ouvia o barulho dos carros esbarrando uns nos outros. Mas graças a Deus não aconteceu nada de grave conosco. Eu creio e confio que foi o poder de Deus, de Jesus, da Santa Vó Rosa e do nosso querido profeta irmão Aldo, que nos livraram da morte, pois poderíamos ter sido esmagados. Sempre ao sair de casa, peço a bênção destes santos de Deus. Por isso, glorifico a Santa Vó Rosa e o santo irmão Aldo, por esta bênção em minha vida e dos demais colegas de trabalho que estavam comigo. Assim, esse depoimento de fé, o nosso irmão Iridium Gonçalves Vilalba. Ele frequenta a congregação de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Irmãos, aí está então a prova que o poder de Deus, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, poder da Santa Vó Rosa, do profeta santo irmão Aldo, irmãos, impera, se faz presente na vida do verdadeiro apostólico, aquele apostólico fiel, consagrado, temente a Deus, aquele apostólico que procura realmente lutar pela sua santificação, pelo seu preparo espiritual, que procura colocar em prática no seu viver a doutrina e a disciplina que Jesus aqui implantou e tanto lutou por isso. A Santa Vó Rosa tanto lutou, o santo irmão Aldo tanto lutou para que pudesse implantar nesta igreja a doutrina e o evangelho do reino dos céus como regra de um bom viver, de um viver justo e honrado. Irmãos, o santo irmão Aldo disse assim, quando estava entre nós no seu corpo físico: a minha igreja está preparada, o meu povo está preparado. Eu pergunto aos irmãos, e nós? Estamos realmente preparados para levar avante esta obra de fé e de caridade? Irmãos, dar continuidade à obra do santo irmão Aldo, aquela obra que foi iniciada lá no passado, pelos santos apóstolos, santos profetas, Jesus, a Santa Vó Rosa e o santo irmão Aldo? Estamos sim. 44 anos, o santo irmão Aldo nos preparando, nos ensinando as regras de um bom viver, de um viver justo e honrado, nos preparando para sermos aqui nesse mundo como uma luz a brilhar, sermos os verdadeiros filhos e filhas de Deus, o nosso Pai. Por isso, prezados irmãos e irmãs, como eu disse, muitas vezes, nas horas de lutas, muitas vezes diante de situações difíceis, como estamos passando ultimamente, situações do mundo, do país, precisamos estar em comunhão com o reino dos céus. E muitas vezes, irmãos, precisamos dobrar os nossos joelhos, precisamos falar com Deus, pedir a Deus, a Jesus, a Virgem Maria Santíssima, Santa Vó Rosa. Apostólico não tem medo. Nós não podemos ter medo da situação. Por quê? Porque a Santa Vó Rosa nunca teve medo. A Santa Vó Rosa é a grande vencedora. O santo irmão Aldo é o grande vencedor. Eles sempre nos ensinaram, apostólicos fiéis, corajosos, cumpridor do seu dever. Então, vamos pedir a ele, irmão Aldo, em oração. Vamos pedir a Santa Vó Rosa, a Jesus, a Virgem Maria, a Deus, o nosso Pai, para que nos dê entendimento, para que nos dê a sabedoria divina, pedirmos a estes santos para que nos dê forças,
forças para que possamos suportar, para que possamos vencer todas as lutas e as dificuldades que possam surgir a cada dia, de modo, irmãos, que possamos ser muito felizes e abençoados, e possamos assim alcançar todos os nossos objetivos de maneira justa e agradável ao nosso Deus. Amém. Irmãos, eu deixo estas mensagens em seus corações. Procure, irmãos, colocar em prática no seu viver a doutrina e a disciplina desta igreja apostólica, procurando realmente viver uma vida nova, uma vida santificada com Deus. Peça ao irmão Aldo, peça à Santa Vó Rosa forças, entendimento e sabedoria, para que possam realmente ser, dar bons exemplos de filhos e filhas de Deus. Amém.
Irmãos, em nome desse profeta, Santo Irmão Aldo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, da Santa Mãe Maria Santíssima, em nome da Santa Avó Rosa, também em nome da direção desta igreja, eu quero agradecer a presença de todos, irmãos e irmãs. Agradeço ao trabalho dos obreiros, diáconos, diaconisas, pastores aqui presentes. Agradeço também ao coral, pelas belíssimas apresentações. Ontem, hoje, regentes, músicos, coristas e a toda a igreja, os meus sinceros agradecimentos. Também o nosso muito obrigado a todos os nossos irmãos e os nossos amigos internautas. Que a paz, as bênçãos de Deus
de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, esteja presente no viver de cada um dos irmãos. E tenho irmãos na quinta-feira, uma reunião festiva de Corpus Christi, uma reunião de oração, contando sempre com a graça do profeta Irmão Aldo e do Consolador, de Deus Jesus, da Virgem Maria, para a sua vida ser uma vida realmente, uma vida feliz, próspera e abençoada. Amém. Convido a todos para orarmos. Ó glorioso Deus, Santíssimo e Onipotente Pai Celestial, todo o nosso louvor, toda a nossa gratidão e adoração sejam dadas ao Senhor, ó Deus, a Jesus, o Teu Filho amado, a Santa Mãe adorada Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, ao Santo Profeta Irmão Aldo, por esta oportunidade belíssima que nos concederam, ó Pai, onde nós aqui reunidos podemos sim, mais uma vez, louvar, glorificar o Reino dos Céus, através do nosso culto de louvor e adoração, falar com o Senhor, ó Deus, com Jesus, com a Virgem Maria Santíssima, com a Santa Avó Rosa, profeta Santo Irmão Aldo, através das mensagens, através dos cânticos que foram apresentados pelos nossos irmãos coralistas, no transcorrer de toda a nossa reunião. Pai bendito, estamos finalizando mais esse trabalho, estamos chegando ao término desta reunião. Peça ao Senhor, glorioso Deus, que abençoe a todos esses teus filhos e filhas, irmãos e irmãs, jovens apostólicos, amigos e irmãos internautas, todos aqueles, Pai, que estão em comunhão com o Reino dos Céus, que estão com o pensamento voltado no Senhor, ó Deus, com o pensamento em Jesus, na Virgem Maria, na Santa Avó Rosa, no profeta Santo Irmão Aldo. Pai bendito, estende tuas santas mãos poderosas sobre eles e unja-os com a tua graça e com as tuas virtudes, e neste momento eles irão retornar para os seus lares. Abençoa-os, livra-os dos perigos, livra-os dos males, concedendo-lhes uma boa noite de descanso, uma boa semana de trabalho, de afazer, e que em suas vidas, em seus lares, seja a morada do teu divino Espírito e dos teus santos e anjos. Peço também à Senhora, ó bendita e santa Avó Rosa, peça ao Senhor, profeta Santo Irmão Aldo, ó Jesus bendito, Virgem Maria Santíssima, que abençoe a todos, que as virtudes divinas e celestiais possam estar sempre presente no viver de cada um destes teus filhos e filhas, nos seus lares e com as suas famílias, abençoando também aqueles irmãos e irmãs que aqui não puderam estar, se for por motivo justo, e se assim eles merecerem, abençoe os mesmos, concedendo-lhes a paz de espírito, proteção e bênçãos celestiais, abençoando também a esses que colocaram seus nomes, nomes de alguns amigos, parentes, nesta caixa de pedidos de oração. Ó bendita e santa Avó Rosa, Santo Profeta Irmão Aldo, Jesus, Virgem Maria Santíssima, conhecem o coração de cada um deles, conhecem as suas necessidades, e se eles merecerem, abençoa-os, dando alívio para as suas dores, dando a solução para todos os seus problemas, e que o grande poder do nosso Deus possa estar sempre presente no viver de cada um deles. Prezados irmãos e irmãs, eu também lhes desejo que as bênçãos do Deus vivo, as bênçãos de Jesus nosso Senhor, da Santa Mãe adorada Maria Santíssima, bem como as bênçãos da Santa Avó Rosa, o Consolador, e do Santo Profeta Irmão Aldo, posso estar sempre presente no viver de todos, hoje e sempre. Amém.